Gente, olha, todo mundo já uniformizado. Sim. Gente, por baixo desse óculos aqui, ó, reina um delineado. A pessoa que vem fazer arborismo de delineados, de maquiagem. Vocês estão animados, gente? Sim! Ah, deixa eu apresentar o Carlinhos, gente, pra vocês. Olha, ó, o Carlinhos, ele é do Realidade Americana. Tamo aí. E é a primeira vez que ele tá aparecendo no meu vlog. Então vocês vão ver a partir de agora muito ele aqui. Primeira vez que eu subo em árvore também. Ah. Então tamo junto nessa, bate aqui. É isso, gente. Eu tô super animada pra começar esse percurso aqui. Porque eu, quem não sei se vocês sabem, eu amo montanha-russa, eu amo parque da Disney, eu amo tudo, mas arborismo é tipo o meu limite. É uma coisa que eu vou estar fazendo totalmente diferente do que eu faço. Então eu tô super animada. Olha que legal esse lugar, gente. Tem várias coisas assim, ó. Vários percursos. E é isso, gente. Eu tô animada e vou mostrando pra vocês. Eu trouxe GoPro, trouxe carregador. Tô aqui, ó, com o meu pau de selfie da GoPro. Aqui, ó, toda equipada. E, ó, devidamente uniformizada. E... vambora! Bia, como você está se sentindo nesse dia tão emocionante assim no Tree Trek? Estou me sentindo very emocionante. E eu tô muito ansiosa com esse momento, porque ainda porque eu não sei ainda o que vai acontecer, o que vai se passar. Eu estou muito curiosa. E é bom que o dia tá agradável, então isso quer dizer que eu não vou ter que aturar o suor de vários de vocês. Então, me anima. E você, como é que você tá? Tô muito ansiosa, very good. E eu tô doida pra chegar lá e... puf! E aí, Jenny, como você tá se sentindo nesse dia de parque? Eu estou muito bem, estou muito ansiosa, gente. E tô com medo de cair lá de cima, espero que aquele cabo seja bem forte. E espero que tenha seguro também, né? Com certeza. É, com certeza. Fabi, você, como você está se sentindo? Eu adoro aventura, então eu não vejo a hora. Eu vou derrubar todos vocês. Vai perceber que eu sou um atleta nato. Posso três vezes por dia. Tipo assim, você não era nada. Nenhuma. Eu já faço, na verdade, eu sou frequentador assíduo aqui, eu vim três vezes por dia aqui. Todas as trilhas. Hashtag só que não. Esse microfone aí. Microfone. Patrícia, Patrícia! E você, Patrícia, aqui, ó, bem Patricinha. Oi, como você tá se sentindo nesse dia especial no Tree Trek? O coração tá batendo forte. É um dia, assim, de muita emoção, o primeiro evento aqui no Tree Trek of Orlando. Orlando Tree Trek Adventure Park. Inglês aqui agora, em Orlando. Agora tudo em inglês agora. Tudo em inglês pra todo mundo não entender nada. Yes, so it's gonna be a fun day and we're really excited about I também. I'm very too. I também. I'm very too. Yes. Okay, too nervous. So, good day. So cool. Eu também tô cool. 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 No, it's gonna cool, be no. Fun. Cool, no. Cool, yeah. Cool, yeah. It's gonna be really fun. And I'm looking forward to it and okay. I'm just so glad that everybody's glad, here. Glad, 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 glad. Glad, glad. Glad, glad. I'm glad you came. We're going to have vai fun ser wonderful, today. Verdade. Tati! Tati! How are you, Tati? Você precisa good, nesse good, momento. Good, fome. Eu perguntei pra você. Ai, me também. Talvez eu precise de comida pra poder viver. Sem comida, não consigo. Então, grito de guerra dela comida! Vai ser comida. É isso, gente. Estamos aqui diretamente do Orlando Tree Trek. Eu sou, assim, a apresentadora oficial deste programa. E é isso. Eu queria dizer pra vocês que eu vou ganhar. E é tudo vaca. No programa de hoje, um passeio diferente aqui em Orlando, na Flórida. Nada de shopping, nada de montanha-russa. Nós estamos em meio à natureza para conhecer o Tree Trek. E eu trouxe aqui comigo essa galera que bomba na internet. Formadores de opinião que estão bastante empolgados. Aqui em Orlando, em meio à Mata Atlântica, como é que é isso? Onde é que a gente tá? Gente, uma coisa super diferente, uma coisa que eu não tava esperando. Eu tô super animada, porque vim pra Orlando. Uma coisa totalmente diferente, vai ser realmente muito legal. De onde é que você veio? Do Rio de Janeiro. E o que você espera desse passeio aqui? Tirolesa, te dá medo? Você tá acostumado com essas aventuras? Eu tô pavor. Eu sou uma pessoa que eu vi, né? A gente tava aqui em janeiro e a gente foi em todas as montanhas, eu não tenho medo. Mas eu tenho pavor de altura, então eu vou superar meus medos. Tô aqui no momento. Retoque de maquiagem com o batom da Fabi, gente. Compre o batom da Fabi. O batom da Fabi é maravilhoso. Ele é tipo assim, sabe? Tem uma textura maravilhosa. Olha a cor. É que eu tô tentando passar com a mão esquerda. Aí passa assim no dente, ó. Não, gente, não.
É bom, é que nem sai. Saiu. Então, vocês estão atrapalhando o meu comercial, tá? Compre o batom da Fabi. Ele tem uma textura maravilhosa. Ó, Fabi Santina. Ele é maravilhoso. E ele custa... Amiga, mostra atrás, mostra 20 atrás. Reais. Você não mostrou a bundinha dele que tem o nome? Não tem bundinha. Ah, é aqui do lado, ó. Ah, tá, você já tá. Tá demais. É que eu acabei de comer, gente. Aí dá agora tá, você tá feliz, agora tá feliz. Gente, né? Eu tô muito. Comi gostoso. Olha a sujeira que tá aqui, gente. Mas voltando aqui ao comercial. Então, aí vocês compram, porque ele tem uma textura assim maravilhosa. E ele custa, gente, 20 reais. Não é nem assim, ó. Nem é ostentação. É baratinho. Ele é baratinho, tá? E dura, e dura. Dura. Bastante. E eu tô aqui, ó. Vou levar ele hoje pra fazer arborismo e tal. Agora a Bia vai passar. A Bia vai passar. Agora é a segunda parte do comercial. É? Depois desse peixe que a Evelyn vendeu, até eu fiquei curiosa pra saber como anda a qualidade do seu batom. Então, entendi. Eu. Ai, me vou. E ele é mais. Olha só, não sou comprada fácil, não, tá? Vamos ver. Você se inspirou no da Kate Von D, não foi? É, mas mais puxado pro roxo. Sim. Ele é primo baratinho da Kate Von D. Kate Von D é o quê? Baratinho. 300 reais. Esse aqui é o quê? 20 reais. Ou barato ou caro, você escolhe, né, o que seu bolso manda. Mas eu vou falar, porque esse aqui é ela que fez, ó. Ela. É real. Ela é muito mais bonita que a Kate Von D. E é mais barata. Então. É mais barata. Então é o que tá valendo a pena pra você. E é bom mesmo, ó. Só faltou sua. Já é ótimo, tá ótimo. Você percebe que você passa embaixo e já tá lindo. Já, né? Olha só, se você só faz assim, ó. Pegou. Não é todo batom que faz isso, é só o da Fabi. Agora fala pra mim que como você acha, como você sente tendo um batom assim tão poderoso, maravilhoso assim. Na verdade, eu estou me sentindo muito prestigiada de ter essas duas celebridades divulgando meu batom assim com tanta vontade, sabe? Sabe uma coisa que ele é boa também, ó? Fabi, é teste, Fabi, tem que deixar. Caiu. A boca. Olha, vira agora. Olha que coisa mais linda que fica. Ótimo, cara, você fazendo a cartinha do namorado, ó. A cartinha do namorado. Assim. Ela tava aqui, né? Vou tentar me filmar com a GoPro, mas acho que não vai. Você tá por dentro deles. Tenta, né? A gente tenta. Olha, vamos, mostra aí o que a gente vai fazer agora. A Thaís tá morrendo de medo. A minha não vai cair. Sério. Pode ir. A gente só tá um pouco alto, só um pouquinho. Gente, eu tô super animada. Já cheguei aqui na plataforma. Tá aqui Fabi, tá aqui Tassi. Morrendo. De medo. Hashtag Tassi cagona. Eu sou muito cagona. Ah, ó, gente, a maior vacuda do mundo mundial aqui. A pessoa que já... Gente, você vai cair aí, gente. Já é dona do canal, já. Poxa, cara, já dá tá licença, aí. Gente. Olha o resgate acontecendo. Pega lá. Vai lá, aqui, chega ó, pertinho tem dele. Lu, tem Fabi e tem o câmera. Pera. Resgate! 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 O resgate chegou. Olha só, quem já... Olha ali quem já acabou o percurso. Ó, eu! Eu falei que eu sou a melhor de todas, né? Vacudona! Todo mundo vai pra ela! Comemora, vai! Bianca, fala pra mim, o que você fez, Bianca? Eu o quê? Inglês! Ah, completei inglês, o percurso! Inglês. Com a primeira etapa do percurso! Ai, me completou o percurso!
curso, a first etapa. Oh. E foi very legal, gente. Eu fui muito rápido também, porque eu sou muito boa. Very fast. Não, tá todo mundo ali, ó. Desliga o seu microfone, por favor. Vamos fazer em duas vezes, tá? Olha isso, vamos fazer em duas. Você olha, Bia repórter, Bia repórter. Tá? Ok, eu desliguei o microfone. Quem tá ouvindo? Ligou. Ligou. Eu tô te ouvindo. Você? Eu. Tá no teu ouvido? Tá no meu ouvido, tá, a voz tá perfeita. Dá um grito. No dele. Cadê? Tá aqui. O diretor, gente, aqui. Completei, finish. É percurs. I'm foi a first. I'm foi a first. A completed. Esse percurso. Foi very, very good. Very good. Foi very cool. E eu sou a the best. Gente, acabei finalmente. Ó, ganhei a aguinha, gente. Olha o prêmio que a gente tem, ó. Depois do tudo, ó. Todo mundo feliz, todo mundo gostou? Olha, Lu. Por dia é um bom número. É muito. É muito divertido, né? Amei. This is my... Gente, eu tô aqui com a Marina. Ela faz os melhores brigadeiros, ó, de Miami, né, melhor mesmo, porque eu já provei e é maravilhoso. Ela foi e me deu mais uma caixinha, ó. Ai, que delícia. Meu Instagram é @miss_brigadeiro. Gente, ó, eu vou deixar aqui o contato. Olha que bonitinho. É lindo, ela tem todo o capricho. E, gente, é uma delícia mesmo, de verdade. Se vocês vierem aqui... Que bom, você gostou. Eu amei. E se vocês vierem pra cá, se vocês quiserem provar, quem já mora aqui já pode fazer encomenda. Você faz encomenda também, né? Gente, o trabalho dela é maravilhoso. E eu vou deixar o contato aqui pra vocês. Tá, gente, bom. Ó, eu tô com a roupa da Fabi, né, Fabi? Que foi, eu tinha outra blusa. Gente... Gente, a gente vai comer agora. Olha onde a gente hashtag tá. Hashtag é tudo vaca. Comida é maravilhosa. Porque, meu, você, tipo, eu gosto de comida americana, tipo hambúrguer e tal, mas a gente quer comer comida, a gente tá o dia inteiro sem comer, a gente quer feijão, comida. A gente quer um feijão, vou mostrar pra vocês. Olha que coisa legal que tem aqui. Agora não dá, porque tem muita gente aqui, ó, muitas pessoas. Vou pegar meu braço, amiga. Vamos. Ó o Fer. Comida. Ó quem tá aqui na fila. Gente, sabe onde a gente tá? Aqui, ó, no Camila de novo. Camila de novo. Gente, olha quanta coisa gostosa que tem aqui. Olha, gente, feijãozinho. Olha que delícia. Ai, meu Deus do céu. Pera, que tá muito frio. Vai. E ajuda aqui. Obrigada. Todo mundo ajuda. Muito obrigada. Gente, vocês sabem onde a gente tá? A gente vai contar esse chuta, babado não, pra vocês. Chuta, não. Chuta. Não, não é. Não, não é esse não também. Nem isso também, isso também não. Isso é? Não. Esse também não, é outro. Pior que vocês estão pensando. Conta, amiga, conta o babado. É, a gente estava aqui. Tem que contar tudo, amiga, desde o começo? Não, tudinho, mais ou menos. Tá, vou contar tudo, mais ou menos, tudinho. Olha a orelhinha de minelha. Ai, que lindo. A gente... Muito bonitinho. A gente estava aqui esperando a tia da Eve, porque a gente veio a tia da Eve. E daí todo mundo, o grupo todo foi pro outlet. E daí, como a tia da Eve ia buscar a gente ficou. Só que a tia da Eve, que é minha tia também, que ela me emprestou, ela vai demorar um pouquinho, porque ela tá com cliente, né? Ela trabalha com turismo, né? Se é uma estufa, vou deixar aqui na tela. Tia, já fazia pra tu, hein? Aí a gente tava, caramba, só que a tia vai demorar, a gente podia ter ido no outlet. Aí, a mãe da nossa leitora, muito fofa, linda e maravilhosa. Olha aqui, olha mãe, aqui. Mãe, ela passou.
passou pela gente. Ela também. Ela, seletora, passou pela gente e falou assim. Vem pra cá pra ela aparecer, vem cá. Ela passou pela gente e ouviu a gente dizendo que, poxa, e agora? Já fica aqui no frio e tal. Aí ela voltou, vocês querem carona? Aqui no meu ouviu, assim, que sejam no outlet, a gente leva. Eu falei, gente, ô raça prestativa brasileira, né? É, gente, não, brasileiro. Ouviu é que a gente mesmo. Tava a pé e deu carona pra gente. Ai, gente. A gente tá aqui no carro quentinho. Ai, gente, obrigada. Obrigada, tá? Dá um vocês merecem. Oh, muito fofo, né? Amiga, você me dá essa minha mãe. Tchau, Aninha. Tchau. Olha a música que tá tocando. A gente tá num momento muito saudade dos meninos. Muito agora a gente parou e ficou ouvindo essa musiquinha que faz todo mundo chorar. A gente começou a encher o olho d'água. A gente nunca veio sozinha pro outro país sem os meninos. É. Na verdade, eu nunca. Eu sou a segunda vez que eu venho pra outro país, mas. É verdade. Ah, é, porque ela já foi 90 vezes. Mas, gente, sério, eu tô com essa música. Eu parei e falei, ai, amiga. Deu uma saudade, ela. Tá tão carente que me deu a mão assim, ó. Mostra a mão. Mostra a mão. Mostra a mão. Tá vendo assim, ó? Adoro assim, ó. Não, a mendiguinha. Eu acabei de mendiguinha. Acabei de arrumar o meu, tava bravo. Amigo, arrumou meu cabelo. Foi que tá. Sério, gente, é muita saudade, né, amiga? Muito amiga, gente. Gente, como é que pode? Ó, não é pra vocês ficarem se sentindo muito, não, tá? É. É porque vocês fazem parte da nossa vida, entendeu? A gente sente muita saudade. Sente muita saudade, amiga. Às vezes a gente fica assim, ó, vamos aproveitar esse momento do relacionamento? A gente fica toda hora, ai, amiga, sem querer, fiquei procurando, não. Da amiga, sem querer, fiquei procurando Diego. Tipo, do nada, cadê Diego? E, pô, óbvio que ele tá aqui. E é isso, gente. Só queria dizer pra vocês que vão ver nosso vlog, porque se vocês não estão acostumados a ver assim todo, a gente vai pedir pra ver todo. Agora eu vou mandar um recado pro meu baby, amor. Um beijo pra você, eu tô morrendo de saudade. Tá com saudade mesmo, porque ela tá aí já meu saco. É. Não, eu te amo muito, você faz muita falta aqui. Ah, gente, um beijo. Chega nesse momento, melação, tá? Acabou. Chega, vai, agora. Um beijo. Ei, leitorinha. Oi. Oi. Onde vocês são? A gente tá em Salvador. Ah, que tá linda. Meu Deus do céu. A gente adora. Amor. A gente quer fazer encontro em Salvador. A gente quer muito fazer. Olha pra lá, garota. Ai, que vergonha. Tadinha. A gente já tá descabelada porque a gente veio com a cara. A gente tá descabelada, eu então. A gente não tá, não. Deus, você duas vezes. Olhe. Tá frio, é calor humano. É calor humano. Olha isso, dentro sabe da que loja é isso? Com edredom. Dentro da Victoria's Secret. Sabe o que é isso? Carência. Carência. É que a gente é muito apaixonada, amiga. A gente fica assim carente. Os namorados. Você quer um pouquinho? O que é isso, meu Deus? Eu quero cobertor.